Brasileirão feminino no campo do Lindolfão. Até o clima esquentou. Esquentou tanto que chegou a suar a camisa. IAP e Tiradentes se enfrentam. Falando nisso, a equipe piauiense tem que lutar para conseguir ir para a próxima fase. Mas o primeiro tempo não foi nada favorável para o camisa amarela. O time até começou bem, mas depois dos 15 minutos, o cansaço apareceu. O IAP dominou a posse de bola. Foram 30 minutos que o Tiradentes lutou, mas deu chance e aos 49 minutos, nos acréscimos do juiz, o IAP fez o primeiro da jogada. IAP 1, Tiradentes 0. O segundo tempo foi como uma virada de chave para a equipe feminina piauiense. O vigor tomou de conta das atletas, que voltaram com vontade de virar o placar. E deu certo. Com 15 minutos de bola rolando, saiu o primeiro gol do Tiradentes. Tiradentes 1, IAP 1. O Tiradentes fez bonito. Aos 28 minutos, mais um para fazer a alegria do torcedor. E, claro, animar a equipe que segue para a próxima fase. Tiradentes já tem uma história gigantesca, né? Na principal, na A2, né? Então, na A3, por ter descido tanto, isso é um resultado gigante para nós, né? Para nós aqui de Teresina, para nós do Piauí. E a gente tem um sonho, né? Que o primeiro é o acesso, voltar para a A2, né? E dar sequência a essa camisa, a esse estado, né? Que merece e precisa estar jogando com os melhores, jogando lá no principal. Treinamos 15 dias para sair com a classificação daqui. Conseguimos, graças a Deus. E foco no próximo time, né? Que vai ser fora de casa. A gente fez o que o treinador estava trabalhando com a gente. Ele soube me usar de centroavante. Eu não jogo nessa posição, eu jogo na lateral direita, jogo de volante, mas nunca centroavante. Eu fui feliz por saber e o quanto que o meu grupo acredita em mim e conseguir fazer o gol para ajudar a minha equipe. O IAP foi vencido pelo Tiradentes do Piauí em São Luís pelo jogo de ida da primeira fase do Campeonato Brasileiro Feminino da Série A3. E agora, em casa, deixou o time sem chance de seguir para a próxima fase. Um resultado que vai ficar de aprendizagem para a equipe maranhense. A gente não pode falhar numa competição a nível nacional do jeito que a gente falhou, né? Pegar bolas nas costas, né, falta de atenção. Fica o aprendizado para, na próxima vez, na próxima oportunidade, a gente puder ir mais longe numa competição em um nível nacional, né? Esse é o nosso objetivo. A gente está saindo daqui com um aprendizado muito grande. Infelizmente, a gente não conseguiu alcançar nosso objetivo. A gente não desiste aqui. A gente é um time unidas e não costumamos desistir só por causa de uma derrota, infelizmente. Mas que a gente vem buscar e corrigir novamente esses erros.